Muito bom dia, sejam todos bem-vindos. Mais uma aula de Química nessa quinta-feira, dia 25 de agosto, às 8 da manhã. Muito obrigada, João Vitor, Gabriel, Matheus, todos vocês que estão comigo na turma de primeira série. Olha só, achei que vocês estavam tendo uma aula mega interessante, né, Caio Santos? Tudo bom? Bom dia. Para quem não me conhece, professora Érica Ramos, aula de Química, tá? Para as turmas de primeira série, eu queria saber quem está comigo, Flávio, tu hoje. Deixa eu ver quem está com a gente hoje. Alvorada do Gurgueia, bom dia. Eliseu Martins, Elesbão Veloso, Elesbãozinho, Hugo Napoleão. Jacobina do Piauí, Ribeiro Galhota, Santo Antônio do Lisboa, São Gonçalo, Uruçuí, que eu só leio o outro Uruçuí, eu só leio Uruçuí dos tops. Sei por quê, acho que é mania, não sei. Pessoal, olha só, galera de Elesbãozinho, ligadinha na aula, todo mundo focado. A aula do tio Caio tava muito interessante, né? Eu tô vendo aí pelos comentários de vocês. Gabriel André tá americanizado. Tudo bem, Gabriel? Maria da Guia, mulher, tu apareceu. Se bem que na aula passada você veio também. Você veio também na aula passada. Gabi Novaes, 100% focada, né, Gabi? Muito bem. Pessoal, olha só. A gente mostrou para vocês as funções orgânicas, claro. Isso é um assunto que está sendo visto na primeira série agora, com essa reformulação do novo ensino médio. E a gente passa a mostrar. Desculpa. A gente passa a mostrar os compostos orgânicos, algumas das propriedades, mas nada assim que vá aprofundar nesse momento com vocês, tá bom? É um assunto que é importante vocês conhecerem, saber que ele existe. Perceber uma ou outra molécula orgânica aqui no percurso, mas não necessariamente vocês descobrirem, mastigarem esse assunto. Então, vamos falar de propriedades dos compostos orgânicos, mas a gente vai recapitular algumas coisas, tá? Então, vem comigo. Saibam o seguinte: os compostos orgânicos, eles diferenciam-se dos demais através de certas propriedades. E essas propriedades são importantíssimas. São elas: solubilidade, temperatura, que é a temperatura de fusão e ebulição, e a combustibilidade, que é a capacidade de queimar e liberar energia, né? Não é isso? Então, essas propriedades eu vou descrever cada uma delas aqui à frente. Não me trave, não, não me tombe, não. Eita, Flávio. Acho que tem que dar um esquisinho aí e voltar, né? Deu uma travada. Olha aí o homem resolvendo o negócio, né? Então, gente, aí vocês já sabem, eu já citei para vocês, ó, galera, eu vou marcar algumas coisas para vocês irem fazendo a anotação, tá bom? Então, olha, Lesbãozinho, presta atenção. Compostos orgânicos, a gente foi aprendendo isso com o tempo, né? O principal desses compostos orgânicos, quem é? Quem é que manda nessa tal química orgânica? Quem é o ator principal? É o carbono. Obviamente, tem coadjuvantes, que é o CHOMPS, né? Hidrogênio. Deixa eu botar de outra cor. Hidrogênio. Oxigênio.
nitrogênio e os halogênios, enxofre e fósforo também, tá? Eles aparecem, o fósforo está presente no ATP, né? Vai voltar? Tá bom. Olha aí. Como é que os compostos orgânicos se diferenciam através dessas propriedades aqui? Então, você vai lá no esqueminha, você vai fazer assim. Porque a gente tem que ir aprendendo, ó, a fazer os esquemas. O assunto de hoje é propriedades dos compostos orgânicos. Aí você já bota lá no seu caderno. Aí o que que vai acontecer? Eu já citei quais são as propriedades. Ó, aí você vem aqui. Aí vem solubilidade, que foi a primeira. Temperatura de fusão e ebulição. Aí você faz aqui, ó. Temperatura de fusão e ebulição. Ó, o esquema aí no teu caderno, que é para facilitar a tua vida, tá? Tempo de fusão, temperatura de fusão, perdão, e ebulição. E nós temos ainda a combustibilidade. Combustibilidade. Então, pessoal, as anotações de vocês têm que ser mais ou menos assim. Tentar fazer os resuminhos, tá? Tá sim, Gabriel. Ei, tá no local certo, Lesbão, que vocês querem? Ó, o nome do assunto é esse, propriedades dos compostos orgânicos, tá? Ah, é Uruçuí, Uruçuí, desculpa. E aí, ó, no assunto propriedades dos compostos orgânicos, nesse assunto aqui, propriedades dos compostos orgânicos, eu vou falar para vocês, em específico dessas quatro propriedades, né? E aí tá aí organizadinho, você vai organizar desse jeito a sua anotação. Já botou as propriedades principais, tá bom? Aí agora, entender que o carbono é o ator principal da química orgânica, mas que existem outros elementos que vão aparecendo: hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, os halogênios, que são flúor, cloro, bromo, iodo, mas que nem aparecem com tanta frequência como o enxofre e ainda o fósforo, tá? Pode ser que eles existam ou não na molécula. Às vezes só tem carbono e hidrogênio, tá? Então, é a maneira como o carbono se liga, a maneira como ele se organiza, ó. Imagina isso como sendo o carbono. E a gente sabe, eu já mostrei para vocês, que o carbono ele pode aparecer, se organizar na sua molécula, né? Com arranjos, alguns arranjos, digamos, arranjos geométricos, né? Alguns arranjos diferenciados, tá? E eu vou botar aqui, pense que essa bolinha preta é um carbono, tá? Vou mostrar como ele pode se arranjar, né? Como é que o carbono se organiza? E ele forma compostos. De que maneira? Como é que essas molequinhas ficam organizadas? Como é que elas se organizam? Imagino que isso é o carbono. Vocês já aprenderam que o carbono tem que fazer quatro ligações, né? Vou voltar. Pronto, tá aí.
Vocês já aprenderam que o carbono tem que fazer quatro ligações. Eu vou repetir ali do outro lado. Ó, carbono pode aparecer assim. São exemplos. Mas quando você muda os ligantes do carbono, você muda propriedades, tá? Você muda algumas propriedades, ó. Tá vendo um halogênio aqui? A presença desse halogênio, que é um cara da família 7, vai fazer toda a diferença. Viu? Isso aqui que eu tô copiando aqui embaixo, não precisa copiar, não. Só porque ela é bonzinha, tá? Pediu pra eu voltar aí. Tá dando certo, não tá? Me avisem aí quando eu puder passar. Vamos dar 2 minutinhos aí, Flávio. Voltamos, voltamos. Deu certo? Deu certo aí, pessoal. Então vamos lá. Continuando. E aqui, como eu estava dizendo, que a química orgânica é a química do carbono. Química orgânica, o ator principal é o carbono. Mas existem coadjuvantes, tem uns figurantes, né? Num filme, uma novela, sempre tem. Então, quem são os figurantes aí que sempre aparecem, os coadjuvantes? Aí nós temos hidrogênio, oxigênio, enfim, todos esses aí. E aí ele fala o seguinte: a existência ou não desses elementos nas moléculas, o tipo de ligação que eles realizam, e o arranjo espacial dessas moléculas ajuda a determinar algumas propriedades físicas e químicas gerais dos compostos orgânicos. Então, o que que eu quero dizer? Os arranjos, ó, o carbono, ele pode se arranjar assim, tendo quatro ligantes, porque que ele vai fazer quatro ligações, ele vai fazer, certo? Ele vai fazer quatro ligações. Agora, se ele vai ter os quatro ligantes, eu não sei, depende. Olha aqui esse arranjo. Nesse arranjo aqui, nesse segundo arranjo,
Você tá vendo o carbono com três ligantes, né? Mas ele continua fazendo as quatro ligações. E nesse, então? Ó. Ó. Dois ligantes, né? Então, pessoal, aqui, vocês vão ver esse assunto. Na próxima semana já vai começar, eu acho, ligações químicas. Continuar propriedades, né? Mas eu quero só explicar para vocês que essa geometria molecular, esse arranjo espacial das moléculas, ele ajuda muito na determinação das propriedades de um composto. Faz muita diferença, a gente pensa que não, né? Mas faz, tá? Então, ó, os arranjos que o carbono pode assumir são esses aqui. É dessa maneira que o carbono se apresenta, tá, pessoal? Essa daqui é a tetraédrica, né, Gabriel? É um arranjo tetraédrico. E geometria também tetraédrica. Mas isso aqui a gente não vai falar disso agora, não, porque senão vai complicar a cabeça de vocês. Tá? Isso foi só um exemplo que eu tô dando aqui, tá bom? Então, sobre a solubilidade, que é a primeira propriedade. Vocês lembram do esquema que eu fiz para vocês ali mais cedo? Ó? Propriedade dos compostos orgânicos, solubilidade, temperatura de fusão e ebulição, combustibilidade, enfim. Aí você vai pegar agora, lá onde tem solubilidade, não tá assim, ó? Tem até uma setinha que eu pintei de verde, ó. Propriedades dos compostos orgânicos. Aí minha setinha tá assim, ó. Pode ir aí, eu vou já voltar na anotação para mostrar para vocês. E aí vocês dão continuidade. Para falar de solubilidade, eu preciso falar de polaridade. Polaridade. Tá bom? Então você vem e coloca polaridade embaixo de solubilidade. Eu vou voltar lá no esquema que eu tinha feito aí, ó. Tá vendo? Aí tu vem aqui e vai botar polaridade, certo? Vocês entenderam, né, o que eu quis dizer? Para vocês organizarem. Tá bom? Organizar a anotação. Pronto, tá aí solubilidade e polaridade. O que é que tem a ver? O que é que tem a ver? Certo? O que que a gente fala, pessoal? Que essas ligações carbono-hidrogênio ou carbono-carbono, elas praticamente têm a mesma, digamos assim, a mesma intensidade. Ninguém ganha elétron de ninguém aqui, eles só estão compartilhando. Tá vendo esse monte de carbono aí? Esse monte de carbono aqui, tá? Ligados a esse hidrogênio, toda vez que tiver assim, só carbono e hidrogênio, mostra que isso é uma molécula apolar. Olha só, eu vou dar um exemplo do dia a dia de vocês. Imagina Bianchi, que são exemplos, né? Imagina Bianchi, gasolina e água. Elas se misturam, pessoal? Se misturam ou não? Elas mãozinhas, a gasolina se mistura com a água, não.
Hein, pessoal? Tô esperando a resposta de vocês. Vamos lá? Não se mistura, né, Urussuí? Não se mistura. Muito bem, é exatamente isso. Não se mistura. Por quê? Por que que não se mistura? Porque, gente, a água, deixa eu explicar uma coisa para vocês. A água, ela é uma substância polar, certo? A água que tem fórmula H2O é uma substância, uma molécula polar. Porque lá no seu, vocês vão entender no decorrer do mês de setembro como é que a gente define se uma molécula é polar ou apolar, tá? Mas o mais importante é você saber que se algo não se mistura com a água, é porque ele tem uma característica oposta a ela. Ó, no texto do slide eu boto várias informações, mas eu acabo resumindo, colocando aqui o principal para vocês, tá? A ligação apolar, deixa eu explicar aqui. Deixa eu dizer para vocês o seguinte. Pensa em duas pessoas fazendo aquela brincadeirinha cabo de guerra. Não sei se vocês já fizeram isso. Que vai a galera puxa cinco pessoas, por exemplo, para um lado, cinco pessoas para o outro. E aí tem uma corda e eles vão puxando, né? Aí tem uma linha, é feita uma marca, né? Assim, tá aqui a corda. Aí bota o povo aqui para segurar. Acorda, eles fazem uma linha. E aí começa a puxar. Essa galera daqui vai puxar a corda para cá, né? E essa galera daqui vai puxar a corda para lá. Quem tiver mais força vai conseguir levar o bonequinho, ó, para atravessar a linha daqui. Digamos que foi esse lado esquerdo que conseguiu puxar. O que que eu posso dizer? Eu posso dizer que essa ligação é polar, porque tem alguém mais forte do que o outro na ligação, certo? Tem alguém mais forte. Na ligação apolar, é porque eles têm praticamente a mesma força, ok? Eles têm a mesma força. Então, pessoal, quando eu falo ligação apolar, é porque ninguém está puxando com mais força do que o outro, tá? Eles têm praticamente a mesma força. Então, olhem para a molécula, não estou nem me referindo à ligação. Eu já disse para vocês que toda vez que vocês toparem com moléculas orgânicas que só têm carbono e hidrogênio, o que que eu posso afirmar com certeza? Que isso é uma molécula apolar, certo? É uma molécula apolar. Se é uma molécula apolar e eu estou dizendo que a água é uma molécula polar, estou dizendo que a água é uma molécula polar. O que é que eu posso afirmar? Que essas duas aqui, gente, elas não se misturam, tá? Porque a solubilidade, ela tem uma regrinha básica semelhante, dissolve. Semelhante. Semelhante dissolve semelhante. Então, se esse composto que eu estou mostrando aqui, ele é apolar,
se ele é apolar e a água é polar, então é porque são duas substâncias que não se misturam. Eu posso dizer, então, que a gasolina C8H18, a fórmula da gasolina, tá? Ela se mistura ou não se mistura com a água? Não se mistura, o Luiz já disse. Ela é bonzinha também. Não se mistura. Se ela não se mistura, é porque a gasolina é uma molécula apolar. Tá bom? É uma molécula apolar. Pessoal, semelhante dissolve semelhante. Se a água é polar e a gasolina é apolar, elas são duas coisas que não vão se misturar nunca. Vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer? Se a água é polar e a gasolina é apolar, elas não são semelhantes. Então, elas não vão se misturar. Vocês entenderam isso? Quero que vocês me digam se vocês entenderam, tá? Entenderam, né? Ótimo, perfeito. É por isso, pessoal, que só água não tira gordura, por exemplo, das louças. A gente precisa do sabão. O engraçado do sabão, gente, é que ele tem, olha só como é o sabão. Ele é capaz de interagir tanto com a gordura, que é com a gasolina também, com outros compostos orgânicos, também como com a água. Isso daqui, gente, é a estrutura do sabão. Isso aqui é um sabão. O sabão é uma molécula que assume duas características: polar e apolar. Olha aí, dois pedacinhos num só. Ele tem as duas características, certinho? As duas características. Beleza, pessoal? É por isso que o sabão consegue limpar, tá? Limpar a gordura e também ser arrastado, né, pela água, porque ele tem essas duas propriedades, tá bom? Bom, mas às vezes, Érica, não tá aparecendo só o carbono com o hidrogênio, né? Vocês estão vendo aqui? Às vezes aparece elementos como o oxigênio, né, com o hidrogênio. Quando isso acontecer, pessoal, a gente diz que o composto orgânico já tem uma região polar. Essa região aqui, onde tem o um átomo diferente de carbono, é uma região polar. Tá? É uma região polar, indicando função álcool. Muito bem, Gabriel André. E essa região polar, pessoal, é que permite tudo que for polar. Ele vai ser semelhante com quem? Essas coisas polares? Tudo que for polar vai ser semelhante com quem? Com a gasolina? Ou com a água? Tudo que for polar pode ser solúvel em água. Vocês conseguem compreender esse raciocínio que eu tive aqui? Todas as vezes que você tiver
alguma região polar na molécula, a probabilidade de você conseguir dissolver aquela substância na água. Por quê? Porque a água é uma substância polar. E eu já coloquei aqui no slide anterior para vocês. Gente, semelhante dissolve semelhante. Quando uma substância ela é polar, ela vai dissolver outra substância polar, certo? Toda substância polar dissolve outra substância polar. Então, deixa eu colocar aqui, ó. Importante. O que é importante, Maria Érica? É importante você saber que moléculas... O que foi isso que eu ia fazer? Moléculas? Eu tentei fazer o que aí? Ave Maria. Estou sabendo mesmo nem escrever. Que tal? Então, veja. Moléculas polares dissolvem outras moléculas polares. Moléculas polares dissolvem outras moléculas polares. Me dá um exemplo de uma coisa que se dissolve na água. Me dá um exemplo aí. Vocês, bora, gente. Bora pro suíno, bora, lesbão. Tu já sabe que a água é polar, tá? Pois me dá um exemplo de algo que se dissolve na água. Suco de pacote, sal, café, leite. Então, eu posso dizer que essas substâncias são moléculas polares ou apolares, pessoal? Se elas estão se dissolvendo na água, eu posso dizer que essas moléculas são polares ou apolares. Muito bem, muito bem. Ó, eu vou botar o exemplo do sal, que ele é mais simples, né? Mais comum. Então, se o sal se dissolve na água, eu posso ter certeza que o sal também é polar. Vocês entenderam o raciocínio agora? Agora deu para entender? Ou não? Digam aí para mim. Não deu para entender, Lesbão? Diga para mim o que foi que vocês não entenderam. Ó, eu só quero que vocês compreendam o seguinte, eu não quero que vocês descubram por que que um é polar e por que que o outro é polar. O objetivo aqui é você entender que aqueles que são semelhantes irão se dissolver um no outro. Se o sal de cozinha se dissolveu na água, então é porque o sal de cozinha é semelhante à água. A água é uma substância polar, então o sal de cozinha também deve ser polar, porque ele conseguiu se dissolver na água. Certo, Lesbão? Quando eu digo semelhante dissolve semelhante, é porque quem é polar vai dissolver outras substâncias polares. Quem é apolar dissolve outras substâncias apolares. Ó,
Nessa época de eleição, tem, a gente vai, o pessoal tá colando aí adesivo, né? Adesivo. Como é que chama? Aqueles adesivos de político, né? E aí, depois que passa a eleição, você vai tirar aquele adesivo da sua moto, do seu carro, e fica aquela colazinha do adesivo, né? Vocês tiram só com água? Tem uns que não saem com facilidade, não. Vocês já viram? Tem gente que passa querosene, tem gente que passa gasolina, tem gente que passa óleo de cozinha, acetona. Por que que ele passa essas outras substâncias e não passa água? Hein, Elesbão? Olha pra mim, fala comigo. Por que que pra tirar aquele resto de cola de adesivo, a gente não consegue tirar só com água? Porque a cola não é semelhante à água. A cola não é. Se a cola não é semelhante à água, a cola é semelhante à gasolina. Ou seja, a cola não é polar. Ela é uma molécula apolar. Muito bem, muito bem. Se a água é polar, ela é lesbão, então a cola não é polar. A cola lá do adesivo, ela não é polar, não é igual à água. Porque a água não conseguiu dissolver ela. Só dissolve, só solubiliza quando são semelhantes. Semelhante dissolve semelhante. Polar dissolve polar. Apolar dissolve apolar. Verdade. É mais difícil, né? Então. Vamos continuar. Oi, graxa. Tu tá vendo aí? Tu lavando só com a água, sai, sai. A mão suja de graxa. O que que vocês acham? Jamais a mão, você vai conseguir limpar a sua mão suja de graxa só com água. Porque semelhante dissolve semelhante, a graxa não dá. Vamos lá, Elesbão Veloso, Uruçuí, a galera que está respondendo aqui, Gabriel André, vamos perguntar para esse pessoal. Como é que vocês tiram, como é que se tira sujeira de graxa? Na gaso... Pronto, moço! Oxente, por que que tava dizendo que não tava entendendo? Tu tá me dizendo aí? Com a gasolina sai mais rápido, então a graxa. Você tem duas opções. Como diz o menor Nico. A água e a gasolina. Com quem é que a graxa sai? É com a água? Não. É com a gasolina. Não é? Se lavar com gasolina sai mais rápido. Pronto, pois pronto, ó. É com a gasolina. Então a graxa é polar ou apolar? Um minutinho para vocês me responderem.
Pronto, muito bem. É o famoso Will aí, a Gabi Novaes apareceu. É isso aí, gente. Então, se ele se dissolveu na gasolina, é porque a gasolina é uma molécula apolar. Você já sabe disso. Então, a graxa também é apolar. Certo? Então, nesse primeiro momento, a gente vai, como é que eu digo para vocês? Aprender essa de maneira geral, tá? De maneira geral, o que que você precisa entender? Que quem não se dissolver na água vai se dissolver na gasolina e em outras substâncias semelhantes a ela. Ok? É isso que eu quero que vocês entendam. Então, a graxa é apolar, se dissolve na gasolina, que também é apolar. E é por isso que a gente não consegue. Que foi, Gabi, no IPTV de vocês? O que foi que houve? Como é que tá aparecendo no IPTV? Não me diz aí exatamente se é o áudio, a imagem. Tá dando um delay, tá tendo falha. Então, gente, esse raciocínio aí, ele é muito importante, tá, Lesbão? E bom que vocês estão participando. Rusuí, cadê vocês, hein? Olha, esse raciocínio de você compreender que aquilo que não se dissolve na água vai se dissolver, por exemplo, na gasolina, é você perceber que a água é polar e gasolina é apolar. Se a graxa se dissolveu na gasolina, é porque ela também é apolar, semelhante dissolve semelhante. Não é mesmo, famoso Will? E é por isso que, como vocês estão vendo nessa segunda imagem aí do lado das mãozinhas sujas de graxa, a gasolina na estrada que não vai se misturar com a água. Tá? Beleza? Sigamos. Essas forças intermoleculares, ó, eu vou refazer o esquema. Para quem não copiou o esquema, eu vou refazê-lo aqui, tá bom? Lá no esquema, a gente tem propriedades dos compostos orgânicos. Eu não vou nem escrever o resto todo, não. Dos compostos orgânicos. E aí, eu fui fazendo umas setinhas aqui para vocês. Aí eu botei a setinha da solubilidade aqui, da temperatura de fusão e ebulição e a combustibilidade. Certo? Então aqui eu tinha a solubilidade. É o esquema que eu gostaria de ver no caderno de vocês. Aqui as temperaturas de fusão e ebulição. E aqui a combustibilidade. A gente viu que para descobrir se uma substância é solúvel na outra, a gente precisa entender sobre polaridade, não foi mesmo? E aí a gente conseguiu definir que água é uma substância polar e gasolina, por exemplo, e outros compostos orgânicos formados apenas por carbono e hidrogênio são apolares, tá? Então, já que na temperatura de fusão e ebulição, a gente tem dois fatores que interferem bastante, são as forças intermoleculares e aí, consequentemente, os estados físicos também, porque as forças intermoleculares, elas ajudam a definir qual o estado físico da substância.
numa determinada temperatura, tá bom? Elas ajudam a definir. Meu Deus, Gabriel, tu tem uma lista. Gente. Não, eu nunca decorei assim, não. Nunca decorei, tu acredita? Eu faço a molécula para me descobrir quem é. Então, tá aqui o nosso esquema. E olha, nós estamos completando o nosso esquema, viu? Prestem atenção no caderno de vocês. Então, vamos entender. A gente está falando dos compostos orgânicos. Então, a gente precisa compreender que as forças intermoleculares, que é uma interação que existe entre moléculas, elas são mais fracas nos compostos orgânicos. Então, nos compostos orgânicos, a gente tem forças intermoleculares mais fracas. Érica, como é isso? Ó, vou dar um exemplo bem aqui da água. Quem nunca tibungou no riacho, na piscina, de barriga e doeu que só? Eu acho que eu já comentei isso com vocês. Esse fenômeno que a água cria uma película bem resistente na superfície do líquido é chamado de tensão superficial. E essa tensão superficial se deve a essas interações que eu estou mostrando aqui para vocês em amarelo. Isso aqui são interações intermoleculares. Essas interações intermoleculares nos compostos orgânicos não são tão fortes assim como é na água, certo? Essas forças intermoleculares não são intensas nos compostos orgânicos. Elas são fracas. Então, nos compostos orgânicos são fracas. Se são fracas, a gente vai acabar tendo pontos de fusão e pontos de ebulição variados. Então, a gente pode ter substâncias no estado sólido, no estado líquido e no estado gasoso. Então, pessoal, as forças intermoleculares são mais fracas. Então, não é via de regra que as substâncias orgânicas serão sólidas à temperatura ambiente. Um exemplo disso é a gasolina, que é líquida. Aí nós temos um exemplo, o gás carbônico, que é gasoso, né? Então, assim, existem vários. Isso, Gabriel. Ocorre quando você está passando do líquido para o gasoso, tá? Ah, então, as substâncias são sólidas, líquidas e gasosas à temperatura ambiente. Então, substâncias orgânicas podem ser sólidas, líquidas e gasosas. Ou a naftalina é um exemplo de composto orgânico sólido. Então, vou dar exemplos aqui para vocês, ó. Exemplos. A naftalina, que é um composto orgânico, ó. A naftalina, pessoal, essa é a fórmula aqui da naftalina. Ela é um composto orgânico que se encontra no estado sólido. Vou dar um exemplo de composto orgânico líquido. Por exemplo, etanol ou gasolina. O etanol é esse aqui, ó. Esse é o etanol. E qual o estado físico dele é à temperatura ambiente? Líquido. Certo? E um exemplo de substância orgânica gasosa, Érica. Pode ser o gás carbônico, mas pode ser o benzeno também, ó.
Ele é gasoso. Então, pessoal, o que eu posso dizer para vocês é que, por essas forças intermoleculares serem mais fracas, eu posso encontrar substâncias orgânicas, compostos orgânicos nos três estados físicos à temperatura ambiente. Tá aqui os exemplos, ó: benzeno no estado gasoso, etanol no estado líquido e naftalina no estado sólido. É verdade, Gabriel, com certeza, gente, esse assunto de semelhante dissolve semelhante, quem é polar, quem é apolar, o que que a molécula tem que torna ela polar, Enfim. entendeu? Tem essas coisas aí, são caras de Enem, eles perguntam muito. Então, forças intermoleculares, pessoal, o que acontece é que eu vou deixar até escrito, eu vou deixar um tempinho para vocês copiarem esse slide, que foi muita informação. Ó. Interações. Intermoleculares, que ocorrem entre moléculas. Não estou falando de ligação química, tá? Estou falando de interação entre moléculas. Vamos dar 3 minutinhos aí para os meninos, Flavilton. Estamos de volta. Deu certo copiar, elas vão.
Gabi Novaes, como é que tá a aula aí para vocês? É verdade, Gabriel. Muita atenção mesmo, muito cobrado. É algo que a gente precisa começar a entender desde a primeira série, né? Certeza que você tem que começar a entender desde a primeira série. Por isso que a gente fala desse assunto agora. Achei bacana nessa nova proposta do novo ensino médio, por isso. Que a gente começa a comentar esse assunto agora, para vocês irem vendo em detalhes na segunda e na terceira série, né? Porque é importante, tá bom? Então, gente, pensa nessa interação intermolecular aqui, ó. Pensa nela. Sabe quando você aproxima o ímã de uma moeda? Não tem aquela força ali de atração, né? Eletromagnética. Então, imagina a interação intermolecular como sendo uma força que mantém essas moléculas próximas, interagindo fortemente, tá? Então, vamos encerrar essa primeira aula falando o seguinte, relembrando o que vimos. Olha, pode cortar para mim, Flavilton, para a gente encerrar aqui com os meninos. Olha, pessoal, nós vimos hoje que os compostos orgânicos possuem, em específico, três propriedades que a gente precisa citar. Agora na primeira série, né? Depois na segunda e terceira a gente fala de outras coisas. Essas propriedades são solubilidade, temperaturas de fusão e ebulição e ainda combustibilidade. Para explicar solubilidade, falamos sobre polaridade. Conseguimos compreender que semelhante dissolve semelhante. Se a água não se dissolve na gasolina, é porque elas são substâncias diferentes e não semelhantes. Elas não têm algo que as une, é? Elas não são parecidas. Mas já a gasolina e o querosene, a gasolina e a graxa, por exemplo, elas se misturam. Uma consegue dissolver a outra. O sal de cozinha consegue se dissolver na água. Então, pessoal, a gente compreender nesse primeiro momento, semelhante dissolve semelhante, substância polar vai dissolver substância polar. Apolar, como a gasolina, vai dissolver substâncias apolares. Esse é o foco. Só você compreender que são duas características opostas. Agora a gente vai para o intervalo e na nossa próxima aula a gente dá continuidade, tá bom? Espero vocês!